Sporting Clube Ferreirense foi fundado no dia 30 de junho de 1955. Pelo café passam dezenas de adeptos. Vêm ver a bola, beber o café ou simplesmente dizer olá. Isto é uma casa que é um clube, é uma coletividade, tem os seus sócios, não é? Vêm sempre, as pessoas gostam de vir ao clube. Nem sempre para gastar dinheiro, mas sim para estarem, porque gostam de ler o seu jornal, gostam de ver o seu futebol, porque nem todas as casas, nem toda a gente tem aquela que é a televisão, que é a Sport TV, para poderem ver a bola, né? Porque muitas delas aparecem a Sport TV e nem toda a gente tem essa faculdade de ter esse canal em casa, digamos assim. Então, vem para aqui. Eu sinto-me bem com eles, gosto de estar aqui. Um par deles também são velhotes, pronto, olha, gosto de estar aqui. Isto é uma segunda casa para muitos dos que vêm aqui. Sim, porque esta casa já tem muitos anos, já passou por aqui muita gente, eu, como já disse, já estou aqui há quase 7 anos, mas houve muita gente, teve calhar ainda muito mais que eu. O clube tem sempre sócios a entrar e a sair, mas ao fim de semana é quando o Sporting Clube Ferreirense tem sempre a casa cheia. Em dias de jogo, quando havia futebol sénior, aqui na terra, pelo menos ao domingo, eu já sabia que quando acabava a bola, que havia sempre o petisco, havia sempre aquela pessoa que vinha diretamente do campo de futebol para vir ao café, para vir ao clube. E agora, como não temos esse futebol sénior, eu conto sim com as pessoas, por exemplo, que vêm ver o futebol na televisão. Mas os fins de semana são provavelmente os melhores. É como você estava a dizer, vem de gerações, vem toda a gente. Vem para jogar snooker, vem para ficar um bocadinho, para ver a bola, para estarem a conviver uns com os outros, porque gostam de vir, pronto. É o clube, é o Ferreirense, como se costuma dizer. Ferreira do Alentejo é um concelho que gosta de gente dinâmica e inovadora. Acredita na importância dos sonhos e na força da região em que se integra. Ferreira do Alentejo estará sempre no centro do que é importante.